Fala galera, o cliente falou que esse carrinho dele aqui, essa doblô, tava com barulhinho na suspensão. Eu acho que ele estava romantizando o barulho. Veja bem isso aqui, ó. Beleza, aqui tá suave. Olha isso. Olha o estado dessa bucha da barra estabilizadora. Eu te falo, isso aqui era um barulhinho que tava dando? Com certeza não, né galera? Ó. Parece que rachou ali também. Ó. Caramba, tá ruim de pegar um ângulo aqui, cara. Rachou aqui também, ó. Oxi. Oxi. Que isso, cara? Tem um rato aqui. Oxi. Mestre Sprinter, cara. Puta que pariu. Mestre Sprinter ficou preso ali. Caraca, galera. Ali um rato. Puta que pariu, cara. Ai, caraca. Fala pra papai.